Salve, salve rapaziada, tranquilidade. Hoje vai ser um vídeo diferente, vou colocar uns pipa maior no alto, beleza? Vamos ver o que que vai dar. Vou colocar um latinha de 55 e vou pôr depois um vermelho com preto, parece que é um quadradão, beleza? Vai acompanhando aí, o vento tá bem forte hoje, quase não tem pipa no alto. Então, vamos nessa. Colocar um pouquinho de bambu, ó. Uma rabiolinha e passar um cerolzinho. Tá um frio do caraca. É isso aí, vamos que vamos. Ah, mano, enganchou, rapaziada. Deixa eu tirar aqui. Eu vou colocar só se a rabela estiver boa, pra não ficar rodando. Aí, agora vai. Agora vai que vai. Isso aí, rapaziada, vou passar um cerolzinho aqui. Porque ontem, no tempo que tava, mano, saiu tudo. Aí, ó, já era. Tem que tomar cuidado com o menino aqui da frente, pra ele não tacar na minha linha. O cara vindo em mim lá, ó. O cerol não vai nem secar, mano. Não dá nem tempo. Vai dar nem tempo, ó. Nossa, quase, rapaziada. Quase. O bagulho tá com maior força, rapaziada. Ó. Mó forçando. Ó o peixinho. Cortei pela rabiola. Cortei pela rabiola, rapaziada. Que bosta, hein? Caramba, será que pegou pra vocês? Ele esperou passar pra poder pegar na minha rabiola, mano. Por isso que eu falo, rapaziada, sempre coloquem coisa na rabiola, porque rabioleiro é fogo, não perdoa não. Ah, poxa, o caco. Tchau, caco. Ah, o caco me cortou, mano. Caramba, rapaziada, o caco me cortou. Desceu muito rápido, mano. Cê é louco, tem que passar cortando de novo. Aí, rapaziada, vou colocar esse daqui, ó. Vou colocar um pipa grande hoje, rapaziada. O vento tá meio forte, mas vamos que vamos. Esse daqui, ó. Presente do Maca, beleza? O Maca me deu esse presente lá no terminal de cargas. Isso aí, olha o tamanho do pipa. Tá, poxa. Tá, poxa. Ah, poxa. Você é louco, mano. Tamanho do pipa.
Quebrou a linha, quebrou a linha. Quebrou a linha, mano. Nossa. Muita força. Muita força, mano. Vamos lá de novo, hein? Tá, poxa. Ah, é aqui que dobrou. Ah, vai assim mesmo. Tá muito forte o vento pra ficar controlando assim, ó. Nossa, tem um nó aqui, rapaziada. Será que vai aguentar? Passou o nó, hein? Será que vai aguentar? Tá, poxa, o tamanho do pipa. Tá, poxa. Você é louco. Nossa, deixa eu mandar a linha. Nossa, outro nó, 2 nó. Nossa, vai quebrar a linha. Vai quebrar a linha. Nossa, olha o peixinho aqui. Nossa. Nossa. Não dá, mano. Você é louco. Você tá maluco. Acabou o cortante. Me lasquei. Você é louco. Eita, a visão que o meu é pequeno. Deve ser o que mais pequeno. Nossa. Nossa. Tá, puxa. Ai, vai catar no liso, filho da mãe. Nossa. Nossa, cortei, rapaziada, de mão parada. De mão parada. Poxa. Logo voltou com tanta pressão, mano. Que eu não fiz nada. Só parei a mão. Tá, poxa. Você tá maluco. Rapaziada, não sei se pegou pra vocês no vídeo, mano. Mas eu não fiz nada. Eu só inverti e segurei. Porque tá com muita força, mano. Muita força. E bateu e já abriu. Você é louco. Essa linha aqui é a fio 4 da crua, rapaziada. Olha. Olha o peixinho. Olha o peixinho, olha o peixinho. Nossa. Olha o peixinho. Olha o peixinho embaixo do meu. Acho que não vai pegar pra vocês não. Inverteu. Olha o peixinho vermelho, olha o peixinho vermelho. O alemão me cortou, o alemão, rapaziada. Não deu pra fazer nada, mano. Não deu pra fazer nada. Pegou meu estirante lá. Ele já tava com a minha rabiola correndo. Se escorrer. Não deu pra fazer nada, rapaziada. Muita força, mano. Você é louco. Vai da hora, da hora. Deixa eu puxar a linha agora rapidão aqui. Puxa rapidão. Tô com outra ali, eu tô com um pipa que eu fiz, rapaziada. Ah, escapou, ó. Escapou. Eu tô com um pipa que eu fiz. Que eu acho que ele é menor do que aquele lá, né? Eu acho que ele vai desbicar melhor. Nossa, rapaziada, vocês não vão acreditar, mano. Vocês não vão acreditar nisso, dá um ligue. Tirante, mano. Aí, rapaziada. Não.
Veio estirante, mano. Não é possível. Caramba, mano. Cadê ele? Ele tá lá, o alemão fica lá na laje lá. É isso aí, rapaziada. Vou finalizar o vídeo por aqui, mano. Tava muito frio também, desci lá da laje. Não tinha mais pipa no alto, só tava do alemão. Eu ainda lacei com o alemão, tomei 2 relos pro alemão depois. Mas fica longe. Comenta aí se deu pra ver alguma coisa, se vocês querem que eu continue colocando o vídeo assim de relo um pouco mais longe. Porque se ficou ruim e vocês não gostarem, né? Aí eu só coloco mesmo quando tiver relo perto. Aí se vocês falarem, não, ok, pode colocar, então quando tiver relo longe ou relo perto, eu tento dar um zoom ali e colocar pra vocês. Fechou, rapaziada? É nóis. Deixa aquele like, se inscreva no canal e tamo junto.